daqui até aquele ponto lá, né? Vamos chegar lá com um chumbinho lá. Vou contar aqui os passos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 passos. Aqui o que você acha? Essa goiaba aqui tem que tamanho aqui, velho? Tá, tem mais ou menos uns 3 centímetros. 3 centímetros, tamanho do meu polegar aqui, meu polegar pequeno. Mas ela é pequena. Põe a lata de cerveja ali perto ali, ó. Pequena, né? Essa cerveja é aquela fininha, né? É fininha. Pequeno o alvo. Vamos ver se acerta. Eu vou afastar de novo. Tó, chumbinho. Ah, você pega o chumbinho lá, você arma. Eu vou ficar aqui. Afastar um pouquinho caso o chumbinho volte. O que vocês acham? No olho estaria, hein? Esse aí, pelo menos, segue ele ficava. Chega! Vai lá, por favor, deixa eu ficar na porta. Vai lá. Vamos estar sentado aqui. Eu vou apoiar lá aqui. Vai dar. Oh! Ficava cego ou não ficava esse bicho aí? Esse já era. Esse já era.